On, UIHSS with the pad, all switches off, circuit breakers all in. Off, inertial, parking brake set, off, bleed, on. UIHSS with the controller lock removed, parking brake set, all switches off, circuit breakers all in. Out, touch off, inertial separator normal, flaps guarded okay, fuel tank selectors normal, ventilations off, air conditioning off, bleed air heat off, emergency power lever normal. Prints, set, fio shutoff in, cabine de para-choque in. FB checado, então, temos com 50% de carga e emergency equipments também checados. Battery. Avionics. Deixar os meus antibióticos já ligados, isso daqui não funciona nesse simulador. Fazer rain prediction. Também não deve ter. Não tem. Plano de voo Curitiba. Procedures. Arrival. Mudati no Bravo, se não me engano, que é para 33. E opt. Load. A gente só vai mudar alguns pontos aqui. A gente vai sair na proa 240. 240 com heading mode. E aí, vertical speed a gente usa mais ou menos. Já colocar altitude de cruzeiro também, 090. A razão de subida dessa aeronave, a gente consegue atingir mais ou menos uns 1000 pés por minuto. Citar a iluminação aqui. No brilho do painel. Já checar o database, fazer o Ray Prediction, colocar o radar, e a gente já está finalizando. Já vamos pedir autorização também. 5423 is ready to copy. 5423 is cleared to Sierra Bravo Charlie Tango as filed. Expect departure runway 24. Climb and maintain flight level 070. Expect higher clearances 2 minutes after departure. Squawk 5413. Contact us for IFR release when number 1 for departure. We'll contact you for IFR release. Azul 5423. Ok, 5423, a gente dispara aqui o cronômetro após a decolagem, então vamos lá. Battery on, external power on, a gente não vai usar, ele tá com a bateria. Avionics on, aqui não faz o teste de fire detector, né? GPWS checked, fuel quantity 1500 pounds. GPWS checked, fuel quantity 1500. Avionics off, no smoke seatbelts is required. Aqui em Canela eu não cheguei a vir ainda, mas aqui ele tem um terminalzinho bem legal nesse cenário aqui. Cherry November Alpha, já prontos para decolagem. E vamos para o briefing. Então, aeronave sem nenhum ITML nem ACR, sem nada de NOTAMs também significativos para a nossa operação. Deixa eu passar aqui, inclusive, pelo manifesto de cargo. Cherry November Alpha, de Canela para Curitiba, 2549, vai se decolar com 1.500 libras de carga. E aí, esse vai ser o nosso consumo durante a etapa, 2 horas, praticamente 1 hora e 45 minutos. 462, são 6 passageiros aqui, o índice de 45. Então, a gente tem um pouquinho de carga no pod Charlie, no Bravo. E aí, 100 kg na zona 6, nós estamos limitados peso de pouso, né? Então a gente tem disponível ainda 272 kg de carga. O total aí que a gente está embarcado, 592, né? Então o CG de decolagem dá 32 e 32 o CG de pouso no índice de 20 aqui. É, já conferido, já assinado também o manifesto. Nossos NOTAMs aqui para Canela, nada de significativo também que afete a nossa operação. Mas está sem nada de NOTAM realmente na operação aqui. Elevação aqui de Canela de 2746, um pouquinho mais alta que Canela. Takeoff data card. Pegamos a referência, então Caravan X, modelo para passageiro, tu 67HP, o número do voo 423, a elevação do campo, 1.500 libras de decolagem no dia 13. Então, ó, Caxias ele tá um pouquinho bem zoado lá, que também a gente tá com um tempo bem ruim, mas de novo, né? Simulador, então dá pra gente dar uma brincada aqui. 2397 vai ser a decolagem com 17 graus aqui, pelo que eu conferi a tabela de torque do EX e o climb de 2100. Inertia normal, e aí a gente vai usar o Takeoff Approach for Departure aqui com o EX. Pista 24 decolagem, provavelmente molhada, 090 desde após a decolagem. Imagem de radar, então, a gente tem aqui informação de Caxias do Sul como referência. Na rota, aparentemente, nada de muito significativo, somente quando a gente estiver chegando lá em Curitiba. Saindo aqui, então, de próximo de Caxias do Sul, a gente vê que para chegar em Curitiba não tem nada de significativo aqui durante a rota também de descargas elétricas.
O vento na rota, então, saindo de Canela, um pouquinho de vento de través aí, em torno de 20 nós, e aí as formações que estão presentes chegando mais próximos de Curitiba. Somente aqui para informação de nuvens baixas, né, ó, saindo próximo de Canela aqui, em ascensão à rota, a gente vai pegar bastante formação aqui, mas a gente vai manter atento também com relação à temperatura para que não entre em formação de gelo. Assim que nivelar, a gente usa a tabela de torque aqui para conferir qual que é o torque de cruzeiro que a gente vai usar. Prazer, senhores clientes, sejam muito bem-vindos ao Cessna Caravan das do Caneca para o voo 25423 com destino a Curitiba. Nós estamos estimando o tempo de 1h36 minutos de voo. O tempo em rota é bom, a gente tem um pouco de formações aqui, nuvens um pouco mais baixas aqui saindo de Canela, porém nada que afete a operação e a segurança. Eu sou o comandante Tadeu, esse é o nosso primeiro oficial João. Damos as boas-vindas a esse voo até Curitiba. Você já sabe, mas não custa lembrar, é proibido fumar a bordo, os dispositivos eletrônicos deverão permanecer desligados durante todo o voo. Nós temos nessa aeronave saída de emergência, duas na parte traseira, duas aqui na parte dianteira. Para maiores informações de segurança, sugiro que leia o cartão de segurança que fica no bolsão da poltrona na sua frente. Pela atenção, muito obrigado e tenhamos todos um ótimo voo. Before start checklist. Pre-flight inspection completed. Shocks and covers removed. Parking brakes set. Fuel quantity 1,500 pounds. Check it. Below down to the line. Beacon nav. Fuel bus. Below the line. Person windows closed. Beacon on. Fuel bus on. Avionics one on. Deixar aqui o só um. Apesar de que nesse avião aqui ele teria que desligar essa tela e não desliga. Filtering selectors. Both emergency power lever normal, power lever idle, propeller control lever full forward, fuel condition lever cut off. Propeller area clear. So start procedure. Time. Time. Start. Start energized. Ignition on. Energy, oil pressure, no fuel flow. Fuel flow range. Monitor NG e NITG. Ok, estabilizou 26 segundos. Reset. Start off. Boost normal. Stationary power on. Avionics 1 and 2. Check it. Filter open. Flaps. Take off approach. Radar a gente colocaria em standby, transponder em modo standby. E o after. External power off. The boost normal. Yes. Extinguish. Radar standby. Inertial bypass streams set. Altimeters 1013 set. Deixa eu só conferir aqui no data card quanto que estava o ajuste lá no. Já fechar esses caras aqui que a gente não vai usar. Manifesto também não. E 1017 o ajuste. 1017 set. 017, 27, acho que tá um pouquinho menos aqui. 1016, que é a altitude do campo. 016, 7, 016, 27. Bom, vamos pro táxi. Aí a gente, ali na cabeceira, a gente vai fazer o IFR Ready Taxi Lights. Brakes released. Clear left, clear right. Ingressando na pista, já deixar ligado aqui então. Runway 24 confirm. Closed, high idle. Quad controls. Porting off, briefing confirmed, suction gauge checked, flight controls checked, flight instruments checked, flaps, takeoff set, takeoff set, below the line, overspeed standard power test checked, takeoff runway, before confirmed, external lights on, radar on, transponder out, cabin heat mixer control, flight push, inertial normal, if you push on lever, high idle, port takeoff checklist completed, já fazer o IFR released. Runway
É, a situação não tá muito bonita. Você vê que a gente quase não consegue enxergar a pista aí, mas a gente vai fazer por ser simulador. Azul 5423 read back correct. Contact us when airborne. We'll go Azul 5423. Take off for set. Boa, guarda autorizações de pouso, QNH, 103. Speed alive. 10, 103, aguardando as leis. 60. Rotate. Acceleration altitude. Set flight level change. 104 knots. 104. Flaps up. Speed checked. Flaps up. Para o aí ele pediu para voar 056. Vamos levar a esquerda aqui por causa do circuito. Landing lights off. After takeoff checklist. Só colocar o climb power aqui. 2100. 2100. Set. Então, landing lights off. Inertial normal. Climb power set. Flaps up. Engine instruments checked. Down to the line. Se fosse pensar em voltar, ia estar excelente, né? Já subi para o final 090 0907. Heading cell 056, nav mode. Transmission altitude, set standard. Standard set, passing 078. Cross check, below the line. Altimeters, standard set. Standard set, after takeoff checklist completed. 1000 to go. Speed 115. Azul 4437, elas no 8, esquerda Lima, esquerda mais, posição 19. Azul 2597, 19, da Camaralfa, pode ir pra pista. 100 to go. Direita, out, 9000. 090, 8 degrees. Cables out de 10 graus. 1750, 1403. Então, 1750 de hélice.
1.402, dá 340 de consumo, tá bem errado isso daqui. E o flow de 334. O flow de 342. Razoável. Taxi lights, city belts. Colono 759, decolou 19, sendo agora controle 129, decimal 60, tem um bom voo. Colono 290. Azul 4040, autorizado. Vamos fazer uma conferência rápida sobre os Mutans e sobre as condições de campo de Curitiba. IRS com 103, 110, 30. Sobre a eficácia não tem nada significativo mais, não é? Mudat 2 Alfa tá fora, a gente já tá voando direto Dodra. IRS da 15 tá reduzida para CAT 2. Que tá, não tem CAT 2 disponível, né? Porque ele tá funcionando no CAT 1. Informação meteorológica já tem um pouco mais atualizada aqui, já vou passar aqui. Nada de notando, então que atrapalha a operação. Então, ó, 2989 é a nossa altitude. Lá nós temos de antenas, risco de pássaro, balões. Temos cruzamento de pista lá, então a gente tem risco de hotspot. Temos o risco também de aviação em geral, risco de edificações e wind shear em caso de trovoadas. Então, a frequência das ruas a gente tem na informação, possibilidade de balões em abril e aí tráfego de pequeno porte lá de Pacaxiri também, que é um dos riscos da operação lá. Vamos ver se tem algum limitante com relação a vento de cauda e etc. Somente sobre a pista 20 nós, taxiway de 15, então a decolagem e pouso com a pista seca de 10 nós no máximo de vento de cauda lá. Vento de través não tem limite, a gente está com bastante folga lá. Ó, Curitiba agora precisando com 100, 5 nós, visibilidade livre, broken 060, overcast 1200, 20 graus 1016. Então a gente está com headwind de 2 nós e left wind de 5 knots. Altitude 2989. Vamos aproximar com flap approach no X, 90 nós VRF, aproximando com 100 nós de VAPP. Estimado com 1.000 libras, 1 hora e 35 de espera, caso necessário. Vamos já direto para a carta aqui. Então, ó, a gente vai estar aproximando direto por Dodra aqui já, 7 mil pés. Então, esse daqui é o IRS Whisky da pista no 5 lá de Curitiba. A gente vai aproximar por Dodra, mantendo a 064. Depois, 154 TDUG. Aqui a gente configura flap 10. Lá em porte de pular, a gente configura flap 20, flap approach, né?
e já segue para pouso lá na pista. 109:30 ainda Charlie Tango já setado aqui no navio 1 para a gente conferir. Caso de arremetida, a gente segue então primeiro aqui em Dodder 7000, T-Dog, a gente vai passar um 5500, 4620 por lá. E a gente desce até a MDA de 3172. Caso a gente não aviste, a gente arremete e segue com a pista, na proa da pista, né? Subindo para 7000, ou na 154. 3.700, a gente pode fazer curva direita direto para Dakimi. Dakimi está aqui embaixo, a entrada vai ser provavelmente uma deslocada para poder fazer a espera. Vamos dar uma olhada aqui, a gente tem mínimo 700 metros de visibilidade, 1.200 metros caso o ALS estivesse fora. A gente tem uma informação de notar a respeito do ALS, ele só reduz a capacidade de 2 para 1, mas acaba sendo funcional, a gente consegue pousar lá. Após o pouso, nós vamos seguir provavelmente na Eco. Aí uma das posições disponíveis aqui no Parte 2 já seria suficiente para a gente. Então aí tem mais 5.000 na ACR. Pela metodologia, a gente já fez as configurações, as verificações. AP20, VRF de 100 com 90 nós de VRF, né? Apropriado de 100. Pista seca no momento, airport briefing já feito a verificação. O teste foi então 1 hora e 35 minutos. Top F de 100 tem mais alguns minutos aqui que a gente tem que descer para 7.000. Quando a gente vê a próxima dobra, 21 milhas, a gente está aí a 7 minutos. Mais 4 minutos a gente desce descida. Inicia descida. Está, a gente não está utilizando nenhuma, sem nenhuma estrutura de restrição. 7000 vai ser a descida. MCA aqui é 9 e a AMA. Estou descendo até 3172 depois a descida. Procedimento vai ser LS. Já fizemos aqui toda essa parte. E vamos para o checklist. Descent checklist. Vamos lá para o descent. Approach briefing. Confirm. Stack slides on. Minimum stones 9000, 7000 procedimento. 3172 MDA. Já estamos ajustados 1016. Vamos já deixar pronto. 1016, já que é 9000 aqui. 1016, Altimeters 10167, Pitot Stall Hit, estamos com 9 graus, está off. Descent checklist completed. Já libera 7000, vertical speed, vamos usar uns 400 pés por minuto aqui. Vertical profile, 475 pés por minuto e deixar o VNEV também armado. E chegar primeiro. Azul 4503, tem decolagem autorizado, pista no 8, vento 140 graus, 08 nós, ajuste de altímetro no 090. Azul 4652, autorizado em Arimantico, vento 80 graus, 0,8. Broken 400, overcast 120 graus, 1016, continua a mesma condição praticamente. FPAP, onde a Charlie Tango já tá pegando aqui pra gente e liberar a descida. Azul 4825, pessoal, decolagem pista no 5, vento de 170 graus, meia dúzia nós. Após a decolagem, voltando a Ares. 132, decimal 1, com volta. Descendo a 15, eu posso apontar 321, azul 4825. Acelerar a descida que ficou um pouquinho mal, então. 155. Cadê o 155-7? Controle Recife, 129-620. Muito obrigado, uma boa noite, boa semana. Opção. 4700. Minus 1,000, 4,600, deixar 4,700 set. Heading mode, CDI, model approach mode, vertical speed minus 500, 300. Lock, glide slope armed. Azul 2987, decolagem autorizada, pista no 8, vento no 50 graus, 08 nós, 10 no 0 na GTOC. Autorizada, decolagem, pista no 8, 1,215, acho. Azul 2673, decolagem, pista 5, vento 1, 70 graus, 08 nós. Light slope, será para o chat tudo.
7000. Torre Curitiba, Azul conecta 5423, final do ano 5. Livre pouso sobre o 5423. Flaps. 10, speed checked. Flaps 10, flaps approach. Speed checked, flaps approach. Full forward. Landing checklist. Fuel tank selectors both. Propeller full forward. Flaps approach set. E external lights on. Landing checklist completed. 1000 stable. Manual flight, autopilot off. Minimums, runway side, continue. Autorizado o eco, livre para a companhia 5423. Autorizado pista 18, vento 120 graus, 06 nós, 1000 na justa altura. Seria decolo no 8, 1000, 2463. Open, flaps, up. Aero Brasil, transponder, standby. Azul 2, after the checklist. Autorizado alinhar EMAD pista 18. Azul 2, 28, 1000, decolo 5, 5, 5, 5, 5. Pops up, fuel condition level low idle. Trims set, altimeter transponder standby, radar off, inertia separator bypass, landing strobe off, standby power off, post on hitch off. Landing checklist after landing checklist completed. Descendo na posição, slides off. Parking brakes set, idle, feather, mais 15 segundos, e cut off, now the lights off. Azul 4631,
Decolou do Recife ao 04. Azul 4908, autorizado decolagem, piso no 5. E todos os parâmetros zerados. Off. Após a decolagem, São Paulo, frequência 12. Beacon off. Bateria eu vou manter ainda. Ponta da ventilação. Hélice parada. Off, off, after e parking. Fuel tank selectors off. Beacon off. Seatbelts off. Fuel bust off. Parking brakes and shocks on and in. Vamos manter aqui fora ainda. Senhores passageiros, sejam muito bem-vindos a Curitiba. Alguém chamou a torre? Tá.